Método 37. O método 37 é um método para hipertrofia, para indivíduos avançados. Vamos fazer o seguinte então. Jonatas, ele vai começar com 3 repetições, vai descansar 10 segundos. 4 repetições, descansa 10 segundos. 5 repetições, descansa 10 segundos. 6 repetições, descansa 10 segundos. E 7 repetições. No peso, você não mexe no peso. Mantém sempre em torno de 70% a 75% de MRM ou 7, 8 na escala de percepção de esforço. Nós vamos fazer o puxador ou pulei frente. Pulei frente, Jonatas. Vamos lá? Então vai fazer primeiro 3 repetições. 1, 2, 3. Ok. Vai descansar 10 segundos. 5, 6, 7, 8, 9, vai 4 repetições agora. 1, 2, 3, 4. Ok, 10 segundos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 repetições. 2, 3, 4, 5, ok. 10 segundos. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voltou. 10 segundos. 5, 6, 7, 8, 9, 7 repetições. 1, 2, 3, segura. 4, 5, 6, 7. Muito bem. E aí nós finalizaríamos. Percebam que no final a técnica começou a ficar prejudicada. Por quê? Porque esse é um método avançado, um método onde você gera fadiga. Mais uma vez, assim como o drop set, por exemplo, recomenda-se jogar o método 37 como o último exercício de cada agrupamento muscular trabalhado na sessão de treino. Ele é um método que trabalha com uma rotina time efficient, eficiência de tempo. Veja, ele fez muito volume no espaço de curto muito, no espaço de tempo muito curto, o que é bacana. O método 37 é uma excelente estratégia de hipertrofia para ganhar tempo com o seu cliente.